12h37, estamos aqui folgados. Relaxados. Você tá demais, também não é pra tanto, né, meu filho? A gente tá no ar. Fiquei todo largadão mesmo, né? Tô te vendo aí. E você toda mocinha. Eu tô da mocinha, porque eu tô na câmera que tá pegando ali de frente, ó. Normalmente você tá ali, que é pra não ficar aqui mostrando as minhas coisas. Deixa eu me arrumar direitinho, eu fiquei todo amassado. Ei, a gente vai fazer o sorteio lá do negócio agora. Vamos fazer? A torta de chocolate belga com geleia artesanal. Com geleia artesanal de cupuaçu. Vem se meter agora, não, porque tu ficou o programa todo sem conseguir falar. Torta de chocolate belga com o que mesmo? Geleia. Com geleia artesanal de cupuaçu. É tu que tá passando. Vambora. A pessoa não tem caridade com o colega, né? Vamos lá, meu filho, fazer esse negócio? O Ivan falou que eu tenho que refinar o meu gosto. Tem que refinar teu gosto, Eu preciso refinar. Dona Cris, eu preciso refinar meu gosto, Dona Cris. A gente só tem como refinar o nosso gosto, nosso paladar, com uma torta mandada pra equipe. É, Dona Cris. Entendeu, Dona Cris? Por favor, lês amigo meu. Vamos lá, meu filho. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá. E ligou durante todo o programa pra participar do Agora Premiado. Esse é o momento. Então, quando a gente disser alô, você não vai falar alô, você vai dizer... Lês amigo meu. Yes! E é agora. Vamos aqui ver? Tem uma torta de chocolate belga. Eu adoro esse chocolate belga, né? Posso mostrar aqui pra ti, Rui? Cuidado, vai derrubar, por favor, hein? Uma torta de chocolate belga com geleia artesanal de cupuaçu. Como é uma geleia artesanal de cupuaçu? É uma geleia feita na hora. Feita lá, mano. Não é uma geleia industrializada, cheia de condimento, nada disso. A Cris preparou, com toda a equipe dela, preparou uma geleia deliciosa, personalizada, só pra essa torta belga de chocolate belga. Só pro... Torta amazonense de chocolate belga. Só pros telespectadores aqui do programa agora, né, Márcia? É isso mesmo. Já tem alguém na linha? A gente vai fazer olha quem veio pro almoço com a eu Cris. Vou, né? Eu que vou, né? Ivan, eu que vou, né? Não, Ivan. Uhul! Ô, Dona Cris. Por favor. Não, o Ivan que decide. Ele tá dizendo que quem vai sou eu. É aquele barulho de quen, quen. Mas eu te trago. Mas olha, você é uma pessoa fiel, você trouxe pra mim o tacacá. E eu vou trazer, eu vou trazer bolo pra você. Mas eu posso fazer melhor também. Posso pedir pro Ivan pra eu ir ajudar a produzir, carregar as coisas e tal. Chama a vinheta, porque hoje vai ter até a vinheta. Vai lá. Ixi. Solta a vinheta aí do Agora Premiado. Meu Jesus, olha o pessoal que li... Estão atendendo seu... É, deixa! As suas preces. Aqui tem uma torta de chocolate belga que eu vou levar pra minha casa, porque ninguém tá querendo ligar agora, mas né? Ninguém aqui. Mana, fica aqui, mana. Ei, não leve agora, não. Eu vou... O pessoal liga, aí olha, o pessoal liga e deixa o número. A gente tá ligando pros telefones... Opa, eu vi um já lá dentro. A gente tá ligando e ninguém atende. Vai lá, volta, é tu. Eu vou atender. Alô! Leve, amigo, não! Gente, por que que não atende animado desse jeito no Segredo do Cofre? Aguarda, não é possível. Aguarda. Quem tá falando? Ivanete, de novo. Ganhou novamente. Ivanete, tá fazendo aniversário hoje, Ivanete? Não. É só pra quem tá fazendo aniversário, Ivanete. A gente falou no início do programa. Falou, mas eu falei. Mas quem ligou pra Ivanete que não tava fazendo aniversário hoje? Eu quero saber. Né? É uma coisa. Oi, isso. Ivanete. Vamos lá, eu tô vendo a Alê saindo ali, Ivan. Alê. Tem outro aí, telespectador, que tá fazendo aniversário hoje. Que esteja fazendo aniversário hoje. E vai ter que trazer a identidade pra poder comprovar, minha comprovar. Gente. Comprovar. Tem aí? Vamos lá, atenda 12h41, olha só, 3307-3951. 3307-3952. Vamos lá, telefone. Vem, Alê. Liga pra Alê pra ver se a Alê tá fazendo aniversário hoje. Alessandra, minha filha. Ô, Dona Cris. Tia, calma. Dona Cris de Les Amis Gourmet tem um super bolo, uma série de tortas. Fica lá na Avenida Valente. Ivanete Assis, número 3, o quê? Volta ali, 386, no Parque 386, 10. 386, no Parque 10. Liga pra fazer o seu pedido, ó. 3991147544. 993147544. Quem mandar agora no WhatsApp que tá fazendo aniversário, vai levar o bolo, a gente vai escolher a tarde, vai ligar pra poder chegar, porque a pessoa que mandou não tá atendendo. Eita, quase não sai, Márcia. Um beijo. Beijo a todos, até amanhã. Me engasgou. Tchau, gente, até amanhã. Beijo. Não sou eu não, hein, Robson, que tô fazendo isso. Me engasgou.